Pessoal, mais uma vez aqui é o Marcelo. O canal é compressores herméticos recondicionados. Eu estou fazendo esse vídeo mais direcionado agora aos refrigeristas aí, ó. Isso aqui, ó, é filtro entupido, tá vendo? Fonda sílica, ó. Muitas vezes a gente quer falar só dos compressores, né? Eu estou fazendo isso aqui para vocês verem. Tá aqui, ó. R22, o 134. Olha o tanto de sujeira que eu tirei desse refrigerador. Eu quase não pego mais, mas tem aparelhos, ó, semi-novos. Essa aqui tá até em cima da caminhonete. Olha essa daqui. Foi colocado um compressor recondicionado. Segundo o refrigerista, ele deu problema. Colocaram esse aqui, ó, 0 e perdeu a pressão. Mas eu vou mostrar para vocês o tanto de sujeira. Daí eu peguei o refrigerador, falei, vou tirar as dúvidas, né? Onde que tá o erro, ó? Porque um compressor aqui original 1/3 mais, ele tá soprando. Olha lá, ó. Vocês estão ouvindo lá, ó. Ó, fiz uma adaptação aqui com 2 válvulas Schrader aqui num tubo mais grosso para caber aí 300, 400 gramas de álcool. E olha aqui, gente. Não sei se dá para ver direito. Tanto de sujeira, que é resíduo de óleo, o compressor talvez tenha jogado. E muitas vezes condena ou o compressor, esse aqui já foi, novo, ó, 2 meses, nem 2 meses de uso. E o recondicionado que estava aqui tá bom, só que tá tudo cheio de terra, tudo lascado, travado, vai ter que abrir novamente. Eu acabei pegando porque, dá uma olhada nesse refrigerador. Perfeito, 2 anos de uso, seminovo, não pode perder um produto desse. Mas o diagnóstico, tem que fazer uma boa limpeza. Esse aqui provavelmente entrou água, ou deve ter um microfuro no evaporador, ou jogou óleo, mas tá saindo, ó. Ainda, eu tirei um tanto bom, ainda tá saindo. Então, o objetivo é falar o seguinte: tem que prestar atenção no diagnóstico e fazer uma boa limpeza, senão não tem compressor nem novo nem recondicionado que aguente, ok?